não contou 90% de guinense baixa idade. Mas não acontece que prova. Baixa idade para ver. Não queria um vício na nossa cabeça. A bobo baixa logo a presidência de idade. O presidente de pega texto. Para você entrar na idade que estipularam para baixo. Mas se a boca pega texto, com certeza eu tenho que ficar fora, deixa aqui que está na altura para baixo. Não. A todo custo eu tenho que baixar lá. E tem alguém que orientou 10, 15 anos. Meu Deus, que é crime. O que é por isso aquilo? Não tem nenhuma lei, nenhum código na registro civil que está falando como você tem direito de orientar a idade. Não tem. A mim não aconselho. Se alguém conseguir, ok, peticinha. A mim também pega provas. Encolhe. Mas que nem se lanta com vício. Quer dizer, bota lanta junto com alguém, vou fazer esse seu junto. De um momento para outra, vou semana. Para ver como é a identidade. Vai para baixo desse bilhete. A boca de 78. E se bilha lá. Para 80, 90. Outro dia eu presenço na minha gabinete. Mas dura de 90. Se pode existir em 1990 na conservatória, o que é que faz? Se um registro que é informatizado e riba mesmo conservatória, e vai fazer um outro registro em 2016. E ter o nome de seu pai para ver em 1996 de 90 para 97. Quer dizer, o nome de seu pai para que interessar. Mas o que é que interessar é a ter a cidade de nascimento. E vai fazer outro registro para 90. Só que ele faz um bilhete de 90. Suma nós, no serviço informatizado, que tem como lá. O que é que fazia segundo bilhete? Então, no chefe informático liga lá de validação e fala, diretora, é bilhete, é segundo certidão que acabou a utilizar. E tem itens. Itens de uma linguagem técnica que nós estamos falando. Ora que tem alteração. Se que tem um processo, porque agora que não altera qualquer coisa, eu tenho que vir com documentos para alteração, então a mim está avisando a validação. É documento tem a validação, entrega eles. Ora que chega está validado, para que caminho altera? Caso contrário, não. Está saído fotografia. Está apontando que primeiro dados, segundo dados. E calca na validado. Então, aqui é o dia como é que tem.